Olá, minha gente. Olha, busca a pé aqui, fazendo uma trilha aqui no sertão. Gente, nós estamos indo aqui. Eu estou em Antônio Martins, aqui no sítio Tamanduá. Eu estou indo aqui no sítio Serraria, onde tem uns humoristas aqui, muito conhecidos no YouTube, Seu Mané e os humoristas da Serraria. É, busca a pé está indo lá para fazer uma visita a eles. Eu já estive aí há um ano passado visitando eles e hoje eu estou indo novamente. Estamos aqui na trilha, saindo de um sítio, né, para outro. Estou saindo do sítio Tamanduá, junto com a minha turma aqui, para o sítio Serraria. E vou gravar lá para vocês ver o encontro de busca-pé com o Seu Manel e os humoristas da Serraria, viu? Vamos lá comigo. Ó, gente, sítio Serraria. Lá vai ele, já tô vendo ele de longe, ó. Lá vai ele, Seu Mané, ali, ó. É ele? Conheço de longe, ó lá. Olha ele aí, ó. É ele. Oi. Olha ele aí, buzina pra ele aí. Seu Manel! Chegamos na residência dele. Olá, gente, estou aqui na residência de Seu Manel, os humoristas da Serraria. Estou fazendo uma visita a eles aqui. Alguns seguidores dele pediram para mim vir aqui. Então estou fazendo a visita a eles aqui, a Seu Antônio, todos os humoristas da Serraria. E está sendo um prazer para mim, viu? Olha, estou aqui com o Seu Antônio. Seu Antônio, tudo bem com o senhor? Tudo bem. Olha, Seu Manel aqui, ó. Opa, tudo bem, meu querido? Naldinho, né? Naldinho. Naldinho no canal Busca Pé, né? Exato, Busca Pé. Tá, rapaz. Tô fazendo só sucesso. Bom sucesso, meu amigo. Graças a Deus. Fico feliz de estar aqui na sua residência, conhecendo vocês, entendeu? Através dos seus seguidores, eu vim aqui fazer essa visita abençoada. Gente, ei, Seu Manel. Quem não conhece Seu Manel ainda, a pessoa humilde, Seu Antônio. Do jeito que vocês veem no vídeo, é pessoalmente. Beleza, meu amigo Naldinho. Muito obrigado aí pelos elogios que você está fazendo ao Seu Mané. Em seu nome, eu quero agradecer a toda a galera do Rio Grande do Norte, da cidade de Natal e do Brasil inteiro, que me assiste no YouTube e assiste o seu canal também, viu? Muito obrigado por você vir aqui na minha casa. O prazer é meu, do Seu Antônio, é dos humoristas da Serraria receber você. Amém. Para mim é um prazer, meu, estar aqui na residência dele, umas pessoas maravilhosas. Como é no vídeo, eles são pessoalmente humildes, simples e que Deus continue abençoando vocês assim. Eu tenho sempre um ditado que digo sempre para todo mundo: o dinheiro faz o homem rico, o conhecimento faz o homem sábio, mas só a humildade faz um grande homem. Beleza. Viu? Continue assim, com humildade, com simplicidade e com Deus no coração sempre, que é sucesso. Seu Antônio, senhor, diga alguma coisa aí. Então também é um grande prazer receber o nosso amigo Naldinho, né? É, do Busca Pé. Está fazendo visita aqui na comunidade de Serraria, no seu canal Busca Pé. E quero mandar um grande abraço para todo o pessoal do Rio Grande do Norte. Natal. Né? De Natal, né? E não esquecendo também os amigos lá do Sítio Tamanduá, que gostam muito de nós. Um abraço a todos os que hoje são o nosso vídeo e você também. Amém. Gente, a gente quer mandar um abraço para todos os nossos seguidores. Eu tenho também já seguidores nos Estados Unidos, no Japão, na Arábia, em todos os cantos. O canal está crescendo, está chegando os seguidores. Então a gente está aproveitando os seguidores deles também. Então vamos dar um abraço para todos vocês, né? Agradecer a todos vocês pelo carinho de vocês. Né, Seu Manel? Beleza. Manda um abraço também para todos os seguidores seus. Um abração para a turma do Brasil inteiro, do Brasil do mundo que assiste a gente, né? É uma alegria muito grande estar recebendo vocês. E cadê a Zé Coroca? A Zé Coroca está lá para dentro. A Zé Coroca está trabalhando lá para dentro. Deve estar dormindo, então deixa ela para lá. Tá bom. Deixa ela tranquila. Então, muito obrigado e até a próxima, se Deus quiser. Beleza. Fiquem todos com Deus. Beleza.